conhecemos essa fera como Nintendinho, e ele fez a alegria de uma geração. A década era de 80 e o Atari 2600 fazia um enorme sucesso como console doméstico. A Nintendo, então, produtora de brinquedos na época, pensou: será que a gente conseguiria concorrer com a Atari? Fala, sobrinho, Alex da área, tudo bem com você? No vídeo de hoje, olha aqui pra vocês verem, nós vamos contar a história desse maravilhoso console, que se não fosse ele, a gente não estaria jogando videogame hoje. Vocês sabem por quê? Vou contar aí no decorrer do vídeo aí, vocês vão saber por que que esse videogame lindo, maravilhoso aqui é conhecido como o salvador do mundo dos games. Mas antes disso, você ainda não é inscrito nesse canal lindo, maravilhoso, já vai se inscrever? Deixa aquele like esmagador e bora pro vídeo! Então, sobrinhos, vou contar pra vocês aqui a jornada desse brabíssimo, desse lindo Nintendinho aqui que vos fala. Hoje nós vamos trazer a história desse videogame que brilhou nos anos 80 e 90, tá, sobrinhos? Aqui no Brasil. E ele faz sucesso até hoje, com várias versões aí, Polystation, tem umas versões muito boas pra gente comprar aqui. E eu vou contar pra vocês um pouquinho da história desse tiozão aqui, com esse brabíssimo Nintendinho aqui, revolucionou a indústria na década de 80, porque, cara, quando ele foi lançado, galera, vocês não têm noção, o Atari, ela já tava assim, de finalzinha ali, tá ligado? Fabricando só um jogo bom ali, tipo do ET. Nossa, o jogo é bem, hoje ele é considerado um super clássico, mas pra época ele tava desagradando muitas pessoas. Não só por causa do jogo ET, mas os jogos que estavam sendo lançados ali estavam sendo muito criticados, não tava agradando muito a galera. E a fase dos arcades estava bombando cada vez mais, ofuscando o mercado do console doméstico. Foi aí que entrou em cena a grande Nintendo. Ela produzia brinquedos, ela produzia um monte de cartas ali no início. O início dela ali foi, eles produziam cartas ali que era tipo jogo da memória, um negócio muito doido lá. Mas enfim, ela resolveu então se arriscar no mundo dos games ali e começou produzindo aquela máquina do Donkey Kong. E depois do grande sucesso que o Donkey Kong fez nos arcades, a Nintendo decide então concorrer com a Atari, mas ela ficou um pouco receosa. Ela tentou ali negociar uma parceria com a Atari ali, que não quis, porque ela já estava já fabricando o seu console de 8 bits e não se interessou. Graças a Deus. O console então foi lançado em 1983 com o nome de Nintendo Family Computer, e chamado de Famicom para facilitar, né? Agora olha isso, sobrinhos, o Famicom ou NES foi um salvador da indústria dos games na crise de 83, que existia uma espécie de crash ou bolha no meio dos videogames. A Nintendo chegou então estabelecendo novos padrões a serem seguidos pela indústria. É, sobrinho, se não fosse o Nintendinho, o que seria da vida dos gamers? Não existiria, sobrinho. Ela teria ficado ali nos arcades. Family Computer 登場. Então, sobrinho, o Famicom foi lançado em 1983 lá no Japão e fez um sucesso estrondoso durante 2 anos. Cara, eles já tinham já tentado lançar em outras regiões o Famicom. Só que ele não fez muito sucesso porque ele era comparado a um brinquedo de criança. E isso dificultou um pouco. Foi aí então que eles pensaram em lançar uma belíssima torradeira. Brincadeiras à parte, sobrinhos, eles desenvolveram então, fizeram assim, um design para o Nintendinho para parecer mais com um videocassete, mais cinza, tipo os computadores da época aqui, cara, o que fez um grande sucesso. Então eles fizeram um lançamento ali, sobrinhos, em uma feira em Nova York, cara, e eles levaram apenas 50 mil unidades e esgotou rapidamente. Aqui no Brasil, o Nintendinho só foi lançado em 1993, cara, mas a gente jogava, cara.
vocês sabem que aqui no Brasil a gente arruma jeito pra tudo, né, sobrinhos? Então, olha essa imagem que eu vou mostrar aqui pra vocês agora. É, sobrinhos, essa imagem aí, ela foi tirada de uma revista videogame. Era uma revista que existia na época ali, que as crianças gostavam muito de folhear. Eu resolvi pegar essa revista aqui e mostrar para o meu papai. O pai, fiz uma propaganda aqui desse videogame novo. O que você acha de fazer essa foto virar realidade? E papai prontamente esperou o Natal chegar. E de repente no Natal ali debaixo ali da árvore ali, eis que eu encontro esse Turbo Game aqui, sobrinhos. Não era o Nintendinho, cara. Eu gelei na hora, né, cara? Mas olha só. Cara, esse é um dos clones da Nintendo. A Nintendo chegou aqui com uma distribuição diferente. Ela fez várias cópias licenciadas do chip da Nintendo para alguns fabricantes aqui. Consoles como Top Game, Beat System, que se parecia demais com o Nintendinho, Phantom System, que foi o mais famoso no Brasil. Inclusive as propagandas dele enchiam os nossos olhos. Sobrinhos, eu vou te falar, eu tinha esse Turbo Game aqui, cara, mas quando eu via a propaganda do Phantom System, eu ficava com vontade de ter o Phantom System, cara, sério. Então, através desses clones, a Nintendo chegou no Brasil e dominou o mercado de games aqui também. O Master System, na época, também era distribuído aqui no Brasil. Vou deixar aqui no card, depois vocês conferem a história do Master aqui. Então, a maneira que a gente tinha de adquirir o Nintendinho clone, né, era através daquela tiazona que ia para o Paraguai ali, trazia suas bugigangas aqui. E a galera do Brasil começou a encomendar esses consoles clone. E deu muito certo aqui pra Nintendo aqui no Brasil também. Diferente de quando ela lançou o NES mesmo. O nosso videogame clássico aqui não deu muito certo, porque quando eles lançaram, o Mega Drive tava ali em cima e, cara, não fez muito sucesso, não. Os cartuchos também eram diferentes, sobrinhos. Olha só pra você ver. Eu tenho aqui o Super Mario Bros. Original, que veio no meu NES. E na época era Gradiente quem distribuía os cartuchos do Nintendinho e vinha numa versão diferente. E o engraçado é que esse cartucho aqui não rodava nesse Nintendinho. Se você tivesse comprado o Nintendo original aqui no Brasil, a pirataria já era forte. Não era pirata, cara, mas não rodava. O padrão nosso brasileiro era diferente do deles e não rodava, cara. E agora vamos falar dos jogos, né, sobrinhos? Que eu acho que aqui no Brasil teve uma pegada diferente. Os jogos que fizeram mais sucesso não foram os que fizeram muito sucesso no mundo inteiro. A não ser, é claro, o Super Mario Bros. Na época e até hoje ele é lembrado. Ele é o maior ícone que nós temos, principalmente na galera retrô, que mostrou um jeito diferente. Lembrando que a gente conhecia muito o Atari, né, cara? Que eram aqueles gráficos totalmente quadrados, que exigia muito da nossa imaginação ali pra jogar o jogo. E o Super Mario Bros. Nos trouxe um mundo de fantasia, um mundo de cores. Cara, mudou tudo e fez realmente todas as pessoas, desde criança, adolescentes até adultos, a gostarem muito do jogo. Outro jogo também que eu gostaria de falar aqui, que fez sucesso muito aqui no Brasil, foi esse aqui, ó, sobrinhos. Gauntlet. Cara, esse jogo, você que é acostumado a jogar um LOLzinho, um Warcraft, vocês podem não acreditar, mas ele começou surgindo nessa temática. Gauntlet, você poderia escolher entre quatro jogadores que se parecia muito com a galera do Senhor dos Anéis. Um elfo, um brutamonte humano, uma mulher e um mago, cara. Eu, o editor Marcos aqui, nosso amigo Diogo, jogamos muito esse jogo, que, cara, era sensacional. As músicas, a jogabilidade e, como sempre, né, sobrinhos? Porque nessa época os jogos eram extremamente difíceis. Outro jogo que fez muito sucesso aqui, sobrinhos, Super Sprint, cara. Era um jogo tipo Autorama. Tínhamos também o nosso grande Arnold Schwarzenegger com esse jogaço aqui, que era o Predador. E entre outros, sobrinhos, como eu estava dizendo pra vocês, aqui no Brasil, os jogos que mais fizeram fama foi um pouco, pelo menos os que eu tive contato aqui, foi um pouco diferente, porque lá fora fez muito sucesso o Metroid, o jogo de boxe mais aclamado da Nintendo, que é o Punch-Out, ou Punch-Out, que a gente falava aqui no Brasil. E é claro, né, sobrinhos, o primeiro Zelda aí, que foi sucesso absoluto, eu gostaria de ter jogado ele na época, eu só fui jogar ele depois. Quando eu falo pra vocês que a Nintendo, ela salvou a indústria dos games, é porque a Nintendo inovou, cara. Ela trouxe pra nós o que é ter um mascote na marca. A grande tacada dela foi lançar o Mario, cara. A história do Mario merece um vídeo especial só pra ele. Como ele nasceu, cara. Esse console, ele fez
e faz tanto sucesso até hoje, tanto que o Polystation é o último super grande lançamento aí, é um sucesso absoluto. Então é isso, Brisa, espero que vocês tenham gostado. Diz aí pro seu tiozão um feedback aí, o que, que você está achando aí desse quadro novo aqui do seu tiozão aqui, você tá gostando? Deixa o feedback aí, me fala qual história que você quer escutar aqui no canal e quem sabe eu não trago aqui em breve pra vocês. Beleza, sobrinho? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, deixa aquele like, esmagador. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.